Fica tudo sujeito. Oi? Estamos ao vivo? Fala galera! Essa semana aí estamos com o nosso mano Haroldo de Umbá, Minas Gerais, mano. Foi bom demais essa semana, parceiro. Foi sim. Cara, mais cê... pra mim do que pra você. Ô, oh, né? Não, que isso, mano. Ó, você sempre acompanhou os vídeos, né? Você falou que, sim. Pô, tem vídeo que eu nem lembrava, você comentou. E hoje você tá aqui, né? É, então é, acredito que até esse processo que você tá lá assistindo a gente, tá aqui. Um longo caminho, muita coisa para se pensar. Só que eu queria que você falasse um pouquinho desse período aí. Você estava lá assistindo a gente, né? Muita dúvida, muita coisa na cabeça. E o que você vivenciou essa semana aí com a gente? Foi essa. Assim, fica até difícil para o cara, para a gente falar assim. Porque a gente, tudo era sonho, né? E aí hoje, depois da minha vinda aqui, eu consigo já acreditar que é possível, né, cara? Que não é mentira, né? Que não é nada inventado, né, cara? Que o que você passa pra gente, a paciência que você tem com a gente, se fosse outro, eu acho que não teria, né? Porque a gente chega sem... Como é que é a questão da sua experiência anterior? Nenhuma, né, cara? Minha experiência de aerografia é a mesma coisa de pilotar um foguete, né? Era, né? É, foi isso a semana toda, né? Foi eu muito... tô achando ele muito quieto. É, foi muita mas arte. É porque eu sou tímido. Foi muita arte, mas nessa semana a gente conversou pra caramba. Verdade. E o bom é que, assim, nos últimos alunos, sempre fizemos a live na correria. Então, a gente, acho que... Podemos parar um pouquinho para conversar um sim, pouco mais com o Claro, não, não, para mim já tá melhor. É porque a gente sempre, o Cid, né, na semana André passada, tinha horário. André, doido para ir embora, mas tudo bem. Doido para te expulsar. Brincadeira, ela... gente. Hoje eu prometi que eu não ia ela falar. Ela é 10, ela é 10. Então, mano. Né? A imagem que as pessoas vão ter de mim não é essa. Então hoje vamos conversar com um pouquinho mais calma, a gente vai esticar um pouquinho essa live aqui para poder... Realmente passar, tentar passar aí o máximo que o André levantou o dedo. Quanto mais você esticar, mais caro ele vai cobrar da... Ih, é verdade. Não, mas eu vou fazer, eu vou te dar um desconto. Você então, me deu uma... Você me deu uma desconto. Mas diz aí, assim, porque realmente o resultado em tão pouco tempo de técnicas tão avançadas é muito difícil, né, cara? Acredito que a gente conseguiu chegar num nível de técnica de passar, né? E a gente tá conseguindo fazer uma pessoa começando do zero, desenvolver técnicas que talvez demoraria anos. Ah, com certeza. Sem vir aqui, Edson, você olhando de fora, cê não seria possível, cara. Eu acho que aqui a gente tendo a oportunidade, podendo vir, cara, assim, eu não sou profissional da área, né? Uhum. Então, assim, isso pra mim é um hobby que me interessou tanto, assim, vi várias, como eu te falei, vi várias pessoas, oportunidades de outros professores tá fazendo esse curso e eu, assim, no que eu vi dos vídeos, né, cara, o que me chamou a atenção e me interessou, cara, assim, pelo que a gente via de resultado, né, cara, então foi, eu vim parar aqui no Macaé, né, meu? E você é mais um depoimento que a gente tem, é difícil de passar essa realidade, assim, porque é suspeito, a gente é suspeito não, pra falar, sim. Mas o que a gente tem para provar é o resultado dos nossos alunos e o depoimento deles, eu sempre falo, a gente não combina nada, a gente fala o que precisar falar, se tiver alguma crítica para passar para gente. Não, se você me pedisse para me falar alguma coisa com que eu não achasse, não concordasse, André ia me desculpar, eu não ia falar não, assim, a realidade é assim, isso que eu tô falando aqui não é demagogia não, né? Cara, é assim, eu tô falando assim, o que aconteceu comigo, e eu, do jeito que aconteceu comigo, eu sou só mais um dentro dos alunos. Então talvez... Por esse motivo, né, da gente buscar ser o mais sincero possível, que a gente conseguiu conquistar a sua confiança. Não, e você vai ter que me aturar, eu vou voltar aí, eu quero mais, né, cara? Eu pela minha
minha falta de experiência. Eu já fiquei muito satisfeito, mas eu quero mais, sabe? Assim, e eu acho que você tem ainda muito da me oferecer. Sim, né? Claro, então, gente, um pontapé inicial, com certeza. Você tem. Um bom pontapé inicial, com muita técnica, a gente já a gente vai mostrar. Sim. Mas a André, essa semana, ela levantou a bola, isso no início da semana, ela falou muito disso comigo. E eu falei, não, para de falar com esse negócio aí. Questão de dom e amigo, não tem não. Talento e... Dom, se for caçar dom aqui, tá nada errado. Aqui eu tô pra te falar com você que não fosse o Edson, veja bem, a paciência, o interesse, a boa vontade, eu não teria... Vocês vão ver aqui, gente, eu sou o cara, mas... Eu não acredito, na hora que eu olho, eu não acredito que eu participei, né, que eu aprendi, estou aprendendo. Né? Em algum momento, talvez, alguém vai chegar para você e vai falar e ver um trabalho seu e vai dizer, cara, você tem dom. O que você falaria para alguém falar isso? Você é uma coitada, meu. Isso aí não é não. Você precisa de correr atrás. Não precisa... Se você tem interesse em aprender, você tem que procurar um profissional qualificado para que te dê condição, te dê ferramenta para você chegar a ter... a capacidade de fazer alguma coisa. Porque esse negócio de dom, eu conheço muita mulher que tem dom para gastar dinheiro. Agora, isso aí não gasta muita coisa não, mas é para criar. E eu acho assim que uma coisa que não tem como, a sensibilidade, né, cara? Só um minutinho, vou pegar uma peça, gostaria de falar se ela individualmente. Sem a técnica, que é o que a gente sempre fala, questão de dom, a gente nem toca nesse, nem entra nesse mérito. Não foi falado aqui não. Exato, quando alguém fala que eu tenho dom, eu me sinto desvalorizado. Eu acho que desvalorizo o meu esforço, todo o tempo que eu dediquei para aprender, material que eu gastei, então eu me sinto menosprezado quando falam que eu tenho dom. Eu acredito no dom, sim, mas eu acredito muito mais em trabalho, força de vontade e dedicação, entendeu? Então foi o que a gente... A semana inteira a gente trabalha bacana em cima, né, cara? De esforçar, prestar atenção, né? Tentar, errando que a gente acerta, né? Então, assim, as forças de vontade, a dedicação, ele supera qualquer talento natural. Qualquer dom, entendeu? Então, se alguém tem dom, acha que tem dom, ou pensa que determinado artista chegou naquele ponto que ele sei lá, alguém que manipula ele para ele fazer aquilo, é um baixo, alguma coisa nele para desenvolver. Então, assim, fala um pouquinho dessa peça. Se alguém olhar essa peça, vai falar que você tem dom, que você já nasceu para isso, já nasceu com talento. Já... Aí, eu já ia brincar, né, cara? Cara, eu não imaginava, não acreditava, assim, que eu teria como fazer, né, ver, chegar um ponto desse, né? Mas o que eu vi é que a persistência, o errar, você tem como... ela é assim. É errando que a gente aprende. É que você desenvolve, né? Você não pode baixar a cabeça, né, e desanimar, porque nada é fácil. Se fosse fácil, gente, eu não tava aqui não, né? Mas eu não precisaria de vir como ninguém. Agora, se a pessoa tem vontade de aprender, de desenvolver... Que não seja profissional, que seja uma coisa para agregar, né, cara? Isso aqui, para mim, está sendo assim... A aerografia pintou como um... Não sei se fuga é a palavra certa, não, mas um atalho para mim, à procura da minha felicidade, né? Então, assim... E volta a falar, gente, não é demagogia, estou falando sério mesmo. Eu precisava, eu acho... Tô me encontrando nisso aqui. E não tem nada a ver com o que eu faço, o que eu fiz para me sustentar até hoje. Assim, eu não imaginei que eu ia ter como fazer um lance, cara, assim. Sabe, assim, foi só. A arte não faz parte do seu dia a dia. Você desenhava quando era criança? Não. Eu desenhasse, eu fiz psicotécnico, eu fiz uma cabecinha e três pauzinhos, né, cara? Quatro, né? Eu fiz uma cabecinha e eu nunca tive dom. Então, se dom fosse um requisito aqui para aerografia, para chegar num resultado assim, eu vou te falar com você, gente. Eu não acreditei. Quando eu vi assim,
Primeiro dia eu me deu vontade de voltar da porta, antes de chegar, que eu estava apreensivo. Primeiro dia foi embaçado. Mas assim, são pessoas que não são desse mundo, né, cara? Desse planeta. Não, sou ET não. Hein? Sou ET não. Você é de Franca. Franca. Então é de outro mundo. Quase. Mas assim, eu acho que eu fiz as escolhas certas. Que bom, cara. Falando na boa mesmo. O Edson aqui, eu vi que já... paciência, eu não sei o que esse homem me arrumou, não, mas... Faço... Tô zen, cara. É, que bom. Eu aturo a Andréia, velho. Eu acho que eu não... Sacanagem. Bom... Depois, no final, eu faço um depoimento só sobre mim, tá? Pra nós e só as outras pessoas que estão a fim de ver. Gente, deixa eu te falar que você não é boa. Eu sou muito tímido e é a forma que eu... Aonde? Mas a verdade é... É uma arma, é um lance da brincadeira, passa a ser um escudo, sabe? Então você acaba. Mas assim. Pulando ali, brincando, pra poder pra extravasar, tá, cara, porque a pressão é muita, assim. Então, galera, aqui não teve sentimento, teve técnica. A gente não baixou uma ideia, não vamos. Foi técnico. A técnica correta foi a receitinha de bolo ali, a gente chegou nesse resultado aqui. Com certeza. E muito. Muita prática, né? Tivemos. Eu te passei bastante exercício para você treinar em casa antes de você vir, porque seu curso foi marcado bastante. Sim, é porque, gente, você tem que ter paciência, porque o cara é concorrido. É. Foi com bastante antecedência. Você pra... marcou em novembro, né? Marcamos em novembro. Estamos hoje em fevereiro. Hoje é 1º de fevereiro. Final de janeiro e início de fevereiro. Verdade. Aqui foi bastante exercício que a gente fez, a gente sempre gosta de mostrar, né? A caveirinha. A mão livre, sempre trabalhando muito freehand, né? Então, volumetria, tudo técnicas para você desenvolver habilidade para chegar no estilo realista, né? Mais próximo você te capacitar para fazer técnicas avançadas. Lógico que tem muito mais do que isso daqui. Isso aqui foi só uma amostra que a gente fez, ok? Seu grupo, mais volumetria, mais um grupo, ok? Então esse exercício a gente sempre mostra aqui mesmo, né? Foi um exercício que tem muita técnica envolvida. Sim. A gente sempre gosta de voltar. Ah, é bom. Umas pedrinhas ali. Parece bobo, cara. Isso faz a gente chorar pra chegar no... Eu lembro uma frase, acho que você falou assim, no, tipo assim, não, mas deu... Eu não lembro direito o que você falou, mas... Não, é uma coisa que assim, pra quem vê de fora, enxerga, ele acha que é uma bobeira, né, cara? E tem a técnica atrás daquela bobeira ali. Para você chegar naquela bobeira ali, tem que ter uma pessoa que conheça a técnica e tenha paciência de estar, né, empregando ela. Porque só o cara saber não ter o dom. Aí eu já entro no dom. O dom de ensinar, eu já acho que é uma coisa que precisa. Às vezes a pessoa Puta artista, né? Sabe? E não sabe. Não sabe pra sabe, si, né? Mas não sabe não passar. Sabe passar. Às vezes não quer dividir o que ele adquiriu, como quebrando a cabeça, né, cara? Fazendo uma, duas, 10 vezes, né? Porque o que eu vi aqui que é uma questão de repetição, de persistência, né? De falar, de querer mesmo, porque assim, volta a falar assim. Falar que é moleza, quem tá pensando, quem vem aqui procurar atrás de. Tem que vir aqui atrás de desafio, de aprender, porque a pessoa para ensinar tá aqui. Agora, não adianta ele querer ensinar e a pessoa não querer aprender. É 50%, exatamente. Então vamos mostrar aí um pouquinho do seu trabalho. Cara, vamos apresentar aí. Fala um pouquinho de cada efeito aí que você aprendeu. Assim. Uma homenagem. Esse aqui é o A do cidadão aqui, né? Ah, achei que fosse pra mim, A de André. Não. Quem tem que fazer um A pra você. Mas tudo aqui, assim, foi do nada, gente. Quem vê, assim, o efeito de madeira aqui, isso aqui é um efeito, tá? Isso aqui não é uma madeira, não. Não, né? Que a gente invernizou, não. Esse aqui é feito à mão. Efeito. Eu não acreditava que seria que eu chegaria nesse
Eu sei que eu tenho que muito que melhorar, né, Edson? Claro, mas é, sempre tem, eu também tenho, mas... O lance aqui que tem que vir pra ver, cara. É, aqui, ó, essa aqui é homenagem, tá? Essa aqui é homenagem. Essa aqui é também homenagem. Essa aqui é a dona da pensão. Essa aqui é que banca o garoto aqui. Efeito de ferrugem, né? Tá enferrujado. Esse aqui você me copiou. Você viu? Ah, esse aqui tá no verniz fosco, tá? Esse aqui é o verniz fosco. Ele e a bandeira. E a bandeira. Né? Mostra a bandeira aí. A bandeira no verniz fosco, dando uma aparência de envelhecida, né? De uma coisa. Zoada, né? Zoada, né? Estragou a bandeira ali. Não, cara. Mas isso aqui foi friamente calculado. Isso aqui o mestre não faz nada pra lá. Não. Aqui você me copiou? Isso aqui foi. Copiei o meu mestre aqui. Ele viu uma quem vier aqui em casa, vai lá no banheiro, confere a pia, depois conta. Deixar só pra quem quiser vir aqui em casa conhecer o nosso banheiro. Mas quem olhar assim não ia falar nunca que não é o que ela aparenta, não. Isso aí. Marmorizado aqui, o. Marmorizado. É o marmorizado, cara. Você pediu um trabalho louco, gente. Mas é o efeito, o final. É 10. É marmorizado com cromo, né? É, assim... Tranquilo, né, de se fazer? Não, é assim... Quando ele falou, quando eu vi um trabalho do Edson, eu falei, gente, eu não vou conseguir fazer isso nunca, né, meu? E posso falar com você? Foi da primeira. De cara, né? Foi. Esse aqui é o cristal, né? Gustavo X. Também... só com técnica mesmo, só vindo aqui isso aqui é, não é só chegar e pum, tá pronto, não. Isso aí tem uma sequência, só um mestre. Cara, essa aqui é demais, cara. Essa aqui é feito de gotas, tá, cara. Coladinho aqui. Tá, não vou passar a mão no meio porque tá envernizado, não tá tão fresco assim, não tá tão. Mas assim, é real. Assim. Olha aqui, olha, é real demais, cara. Isso aqui. Não sei mesmo. Essa aqui é. Da hora demais. Da hora. Cara. Aqui, ó. Olha o escorrido. Esse é o mesmo, foi o mestre. E ficou pra trás. Aquele lá mesmo foi um exemplo. Eu não vou nem de persistência, né? Foi mesmo. Explica um pouquinho desse daqui, cara. Isso aqui é pra serviço de dia, né? Então tá. Se tivesse no sol de dia, tudo ia... Ah, mas ia na luz tá ótimo. É. Não, mas no sol amanhã você tira uma uhum. Faz um videozinho, tira uma foto e manda pra gente que a gente vai postar, que isso aqui muda muito de cor. Todas essas cores aqui, elas mudam. É flake, e foi feito um desenho com flake. Pelo menos umas 3 tentativas, né? Que a gente... isso aí foi... Eu acho que dos trabalhos, assim, das técnicas, foi a que... O que mais demorou, Teve mais trabalho. Né? Até mais do que o próprio, vamos dizer assim, o Gran Finale aí, nossa obra de arte aí, sua obra de arte aí. Apresenta aí pra nós. Cara, esse aqui... É uma caveira, né, meu? Uma caveira... do bem, de igualdade, né, cara? A gente que é motociclista sabe o que significa, sabe o que, né? O significado dela. Mas assim, louca, e o Cristal FX, assim, que me chamou atenção demais a conta. Com candy, né? Laranja. Nossa. Bem escuro. E o aqui o efeito aqui é o Pink Stride. Essa cor aqui, essa cor do pinstripe dessa técnica aqui foi escolhida pela Andréia. Porque a princípio a gente queria ela clarinha. É, a gente queria ela clarinha, tinha imaginado ela clarinha, mas ela trabalhou. Ela que inventou moda aí. Eu não gostei na cor que tava, pedi pra mudar e eles aí, são pra... obedientes. Ó. Verdade. Mas como mulher tem razão, ó.
Olha aí que da hora. Gente, bem rápido, né? Foi assim, horas que a gente. É, foi... Se contabilizar, não dá umas 3 horas. É, assim. Tá um mas pouquinho mais por causa da secagem, né? Preparação. Não, né, não, digo de mão na massa. Sim, não, não. Mão na foi, massa, foi. Não deu 3 horas de trabalho aqui. Foi, não. O que mais deu trabalho foi a preparação, né, dele. Pra deixar perfeito, pra poder receber a arte. Mas olha aí. E, gente, fui eu que fiz. Então, cara, mais um resultado, assim, excelente mesmo. A gente fica muito satisfeito de ver isso, né? De ver você conseguir alcançar seu objetivo. É sinal que a gente conseguiu trabalhar muito bem, né? Olha, Edson, eu não alcancei meu objetivo ainda não, cara. Eu quero mais, né, cara? Mas, assim... Pra mim, pra qualquer pessoa ter condição de enxergar mais longe, tem que ter um começo. E aquilo que a gente estava falando na questão de desenvolver o talento. O talento você desenvolve, você trabalha. Mas o problema é que sozinho é muito complicado. O dom você não desenvolve. Você acha que tem, enfim, você não desenvolve um dom. Você desenvolve talento. Talento você desenvolve com o trabalho. Tem muita diferença entre ter dom e ter talento. Então, talento pode ser trabalhado. O dom, o pessoal acha que já tem, não precisa fazer mais nada para poder melhorar. Cara, mas eu vou te falar com você, cara. Eu fui que trabalhei, né? Uhum. Mas eu coloco aqui que meu aqui é 40%. Eu vou ser modesto, 40% não. É meu. Mas é o interesse de se ensinar a paciência. Volta para bater na tecla da paciência. É 50% porque eu desenvolvi, mas se você não absorve, você não consegue executar. Então vamos botar 50%. Não, sim, eu vou aceitar. Pega logo esses 10%. Eu vou pegar logo, porque senão o André me toma aí. Oh, meu Deus do céu, que eu faço com esse Haroldo? Margarida, tô te devolvendo, Margarida. Oh. Então, mano, muito obrigado. Vai lá chupar uma manga, vai. Muito obrigado mais uma vez pela confiança, por ter desprendimento aí de. Cara, tenho que agradecer demais, cara, a oportunidade que. Primeiro Deus, né? Tudo na vida a gente é Deus, né, cara? Mas a oportunidade que eu tive de te conhecer pessoalmente, a Andréia também, né? O Sobcias, gente boa pra caramba. Então, meu cara, é do meu time. E tá aqui, né, cara? De estar aqui. E poder falar assim que realmente é de verdade. É de verdade. Foi sua vez. Foi minha, chegou a minha vez. Cara. E agora eu quero mais, cara. Eu experimentei Estamos só começando. Agora não tem como regredir. Depois que a mente se abre, não tem como reduzir e atrair. Que realmente você começa a enxergar. Muda o seu olhar um pouco, né, cara? Às vezes você enxerga a arte onde é que não tem. É, começa a viajar, né? É verdade. Olhando assim, pô, dá pra fazer um efeito, dá pra fazer. A gente não apresentou o cromo, que tá no processo de secagem ainda. Sim, sim. Então, acho que seria lutar 100%. Mas, cara, bom demais pra gente também. Pode ter certeza que pra gente foi muito bom também te conhecer. Vamos ver muitas e muitas vezes. Deus quiser. Ficar no pé da André agora, porque a gente tem um pós-curso. Você pode falar isso. Sim, sim. Então, você deu um pontapé inicial, você começou muito bem, agora para dar sequência você tem que treinar e a gente tem que dar um suporte. E as dúvidas que eu tiver, cara, eu sei que você não tem tempo, mas ela, cara, vamos lá, né, cara, porque ela que ganha para isso, para resolver as... Tem que trabalhar, alguém tem que trabalhar. Pô, né? Vai, o que você falou? Que ele é muito ocupado? Não, André, ele é um artista, meu. Ele tem que estar focado no cara aqui, ó. Ela tem que trabalhar para me dar liberdade de criar, de ensinar, meu. Que maravilha, velho. Porque nada, tudo na vida é equipe, André. É isso aí. A verdade é assim, quem escolheu essa vida para você foi você. Então, Toma! Deixa eu falar assim. Isso que dá. A gente abre o coração com o aluno, a gente conta a história da nossa vida pro aluno, e na hora do ao vivo ele joga. Mas eu não falo. Não. Mas assim, ele joga tudo. Mas o lance todo, que eu quero dizer assim, que o Edson, sozinho, ele não teria como dar a atenção que a gente recebe aqui
se ele tivesse que fazer tudo. Então, quer dizer, você mais trabalho, é o nosso braço esquerdo, não por direito, não, você precisa de encher muito sua bola. Mas assim, você é uma pessoa fundamental aqui em tudo, né, cara? Porque se não fosse a Andréia para segurar os pensamentos da gente, a presença dela, aí isso aqui. Isso, alguém tem que botar ordem na casa. Tem que botar ordem na casa, meu. E assim. Né, Kiara? Você é a gente que. Gente, muito obrigado. Muito obrigado pelas suas palavras. Mas, gente, nós não podemos esquecer do Keck, não. Também nosso é muito bem. É, o Keck também, nosso cara. Mascote. É parceiro aqui. Dá um apoio pra gente. Ó, quem fica com medo de vir só porque é pitbull fica aqui, ó. Pelo amor de Deus, hein? O Keck o Haroldo é mais perigoso que o Keck. Ele é uma moça mesmo. Mas é uma educação, companheiro, não é agressivo e é 10. Tem hora que você. Brincadeira não, de conversar. Na hora que vocês estavam fora daqui. Que eu tava aqui, às vezes, me remoendo, aí eu... Eu sei como é que é, ele troca uma ideia com ele. Quer que não faz mal pra ninguém. Ele entende, isso eu não falo. Não, com certeza. Mas tá aqui, dentro. Se ele falasse, ele me respondesse, eu ia embora, gente. Ó, desculpa aí, gente, eu me empolgo, hein? Hoje a gente tem tempo, se quiser, alguém tá falando alguma coisa aí, mandou alguma coisa. Vamos ver quem está aqui. Boa noite aí, galera. O Cícero, a Jade, Thiago... Douglas. Vem, tem alguma dúvida aí, alguma pergunta pro nosso mano? Aproveita aí. Gostei da Jade, ó. Por trás de um grande homem existe uma grande mulher. Pô, mas isso aí não é dela, não, tá, gente? Isso aí diz que o mundo é bom. Existem dois tipos de mulheres: a que levanta o cara e a que derruba ele. Não existe loura, morena, isso é detalhe. Isso aí é. Eu vou acrescentar mais uma que faz os caras pagar os seus pecados. Mas existe o que leva pro inferno, que faz pagar os pecados, graças a Deus. E tem as que paga as contas também, cara. E tem as que gasta. Meu amor. Margarida, ó, Margarida, ó. Oi, Angelita. Abraço. Muito bom ver os vídeos. Parabéns sempre, professor. Parabéns para os alunos também, pra né? Todo mundo que cola aqui com a gente, que confia no nosso trabalho, que faz o que... A gente é, só é o que é com vocês aí, que desconfiam no nosso trabalho, os clientes, alunos, nosso ateliê em geral. Valeu, galera! Show de bola! Boa noite! Mano, mais uma vez, show, cara. Vai com obrigado. Deus, cara. Espero obrigado. Que você seja muito feliz nessa empreitada. Tamo juntão! Considerações finais? Consideração, gente, não deixa de vir não, cara. Se você tem vontade... Vem cá, cara, que só à disposição. Show de bola! Falou, galera!